emocionada mesmo, porque eu tô feliz. Eu tô feliz porque eu vi as minhas crianças felizes. Eu vi as minhas crianças dançando, cantando, participando, interagindo, independente se ela tinha deficiência, se ela era pequenininha, se ela era muito grande, eles estavam todos participando. Foi divertido, foi alegre, foi gostoso, foi contagiante. De amor, falaram de paz, falaram de não às drogas, falaram de não ao bullying, de não à violência, e é disso que a gente está precisando, é dessa parceria que Matéria Rima trouxe que a gente está precisando fortalecer, e não só aqui, em todas as escolas, porque formando a nossa base que a gente vai conseguir um pouco mais de paz. E vocês conseguiram, de uma maneira incrível, encher a nossa escola de paz. Obrigada, gratidão imensa. É o S de Queiroz que agradece. Valeu.